questão da gente poder observar a paisagem, né, e viver como nós vivemos dentro dela, observar e usufruir, tanto paisagem natural como cultural, ela é importante para resgatar a nossa essência como seres humanos que fazem parte dessa natureza. E a gente fala em natureza no sentido não só, vamos dizer assim, das questões ambientais que envolvem os animais, as plantas, mas de nós, seres humanos, que somos parte dessa natureza. Eu vejo isso como uma grande importância do ponto de vista não apenas daqueles imigrantes que têm potencial para elementos da paisagem de ordem natural, ao mesmo tempo eu vejo como potencial de ampliação das ofertas para fins, por exemplo, turísticos, para fins de manifestações populares, culturais, enfim, cenários que possam ser incorporados em diversos tipos de atividades que, muito profissionalmente, se realizam na cidade. D'água, sou da caixa de som, subo o morro da caixa com um birimbau bom pra fazer. Esse olhar do alto, você tem uma possibilidade de visualização do espaço que é muito interessante, né? Você consegue perceber unidades, que é um pouco, está dentro até do próprio conceito de paisagem, essa questão de você ter um certo distanciamento, um certo afastamento, e você poder perceber, né, essa, com maior clareza, você percebe a paisagem com mais discernimento, né? Você consegue perceber, por exemplo, como que os locais que são lugares de maior necessidade de preservação, que podem ser ocupados. Uma das funções do mirante, vamos dizer assim, é exatamente você ter esse olhar distanciado, né? Isso é muito importante porque isso dá um prazer muito grande. E nós, a nossa raiz, vamos dizer assim, quando a gente sobe no ponto mais alto, quando a gente sobe na árvore mais alta, quando a gente sobe, isso dá um prazer muito grande, né? Nós remontamos as nossas raízes arborígenas, né? Essa busca de equilíbrio aqui ela é muito séria, porque na verdade, como a paisagem é o elemento mais importante, né, inclusive da economia de uma cidade que se voltou para o turismo, né, então é extremamente importante que se cuide da paisagem e da preservação da paisagem. Aí está um papel importante da mídia, né, e sobretudo dos audiovisuais, né, que é para mostrar, usando a linguagem que todo mundo conhece, que é a linguagem da imagem viva, usar essa linguagem para poder informá-los dos problemas, das soluções possíveis. O trabalho de divulgação numa mídia, como esses novos suportes todos que nós temos, é sempre muito importante. Importante porque nós podemos levar para as escolas públicas, nós podemos colocar na rede, a gente pode fragmentar, e realmente eu acho que ele ajuda a construir
um conceito de paisagem. A paisagem não é um conceito dado, não é um conceito natural, é um conceito construído. A paisagem não é arte pública. Agora, a arte pública, ela é um dispositivo de revelar a paisagem. Esse instrumento que o Estatuto da Cidade nos oferece, ou seja, essas operações urbanas consorciadas, é uma estratégia de consolidar no urbano uma nova condição de urbanidade em que vários atores sejam envolvidos nesse processo, né? As pessoas preocupadas em qualificar o urbano através da arte pública, quer dizer, poderia ser uma oportunidade de artistas exporem suas obras. Isso tem um significado do ponto de vista do cenário urbano, da iluminação noturna, assegurando não só o controle pela população que usa, mas de alguma forma, ao permitir ou ao viabilizar o acesso por investimentos do Estado mesmo, ou seja, qualificando acesso em condições de uso desses espaços. A paisagem cada vez mais passa o elemento necessário, eu digo estrutural, para a gente planejar uma cidade a longo prazo. O direito à paisagem também faz parte do direito a olhar a cidade a partir de cima, para que tenha um caráter, primeiro, fundamental, pedagógico, porque a cidade, as pessoas que vivem lá embaixo das montanhas, no sopé da montanha, possam ver a cidade a partir de cima para ver a grandeza que é a nossa ilha, né? E poder a partir daí pedagogicamente ver a importância da preservação e ser guardiões dessa natureza que nós vemos lá embaixo. Acho que os mirandes são nosso patrimônio, sem dúvida. Não se pode pensar em patrimônio histórico desvinculado de paisagem. Como cuidar dessa paisagem da ilha? Então, há de se ter toda uma atenção muito especial de que essas ocupações que vêm acontecendo respeitem essa paisagem e se insiram nessa paisagem de uma forma harmônica.